Tudo beleza? Realizar aqui um feito aqui a 100 metros. Quebrar um tijolo, ok? E quantos disparos vai ser dado para acertar esse tijolo? Vamos lá. Tem outra câmera filmando lá o tijolo, ok? Galera, munição. E aí, galera, chegando aqui no alvo. O celular parou de filmar. Aqui os 100 metros, ok? Aqui o alvo. Acho que tá de onde efetuei os disparos, ok? E aqui o tijolo aqui, quebradinho. Fica uma beleza, ok? Quem gostou, deixa um like aí, galera. Se inscreva no canal. Valeu!